Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui para mais um episódio. Na verdade, por um primeiro episódio. Não é bem um episódio, é um vídeo. E eu vou aqui trazer Kaizo Mario World. Vídeo aqui, ó. Kaizo Mario World 1, tá? E bom, no caso eu tô jogando aqui no teclado, né? Vou carregar aqui um save novo. Só um instante. Pera aí. Não, eu não vou dar corte porque o Frops, infelizmente, não dá de dar corte. Porra. Pera aí. Vou só fazer duas configurações aqui, ó. E pronto. Bora. Aqui vocês vão ficar parados. Eu vou dar várias dicas e dicas aí pra vocês. Então, é. Já vamos dar save aqui, save extra. Que é o seguinte, esperou, foi pra cá. Pronto, salva. Pra cá, aqui ó, fica na pontinha das balas. Aí ó, pronto. Foi aqui, pula aqui. Pronto. Que é o seguinte, eu acho que a versão desse jogo que eu tô jogando é mais fácil. Então na versão difícil essa planta ela vai ficar mais baixa e vai ter um bloco invisível ali, tá? E bom, essas plantas aí vocês têm que clicar no botão de e soltar o botão pra pular. No caso aqui é o X. Na verdade é só pra dar um tapada. Aqui é o seguinte, você inicia pra botar a câmera pra frente, no caso aqui do teclado, né? Vou dar um save, pra ir, né? Ir mais rápido o negocinho ali. A gente já pode voltar. Pronto. Agora aqui vocês já vão diretão mesmo. Pronto. Pera aí. Dá um carpado aqui, ó. Porra. Pronto. Aqui é o seguinte. Pode primeiro, vocês revelam esse bloco, venham pra cá, pulem, cuidado com um bloquinho invisível que vai estar ali também. Vocês pulem na bala, venham já direto aqui, ó, aqui, vocês passam no meio e pronto, passa a fase. Beleza, de boa! Cara, tá gravando a 60 frames, cara. Tá gravando aí o Frebs a 60 frames travado, mano. Nossa! O lado do Super Nintendo é assim mesmo, é leve, então não tem problema. Ainda mais pro computador meu com 64 bits. Ainda mais pro computador meu com 64 bits, né? Mas enfim. Oh, pera aí. Deixa eu arrumar o microfone aqui. Pronto. Agora sim. Vou fazer só essas... Quer saber? Vou fazer três fases. Vamos lá. Já pressionei aqui o botão de correr, que no meu caso era o S, né? Mas eu pressiono lá. E o de pular pra, né, segurar uma parada melhor. Aí vocês já vão pra lá. Aí vocês... Pule lá no negócio, por cima. Aí dá um cara... Pule lá no negócio depois, né? No negócio. Aí pula ali na pedra, né? Depois vem pra cá e cuidado com o bloquinho invisível que vai estar ali. Aí você pula um carinha e vem pra cá. Pronto. Agora aqui é o seguinte. Quando ele estiver indo pra lá, ó. Vocês vêm aqui, ó. Porra. Vocês têm que ir a tempo, tá? Na primeira vez que eu joguei isso daqui foi muito complicado, mas agora eu já peguei o jeito. Eu já passei essa e a primeira fase de morrer. Só que essa aqui já foi mais fácil do que a primeira. Aí você vem aqui, ó. Pronto. Foi. Foi bonito. Aqui, ó. Pronto. Fiquei um tempo sem jogar. É que eu fiquei um tempo sem jogar, então, né? Ficou um pouco complicado, né? Mas tudo é. Beleza. Vamos lá. Aqui a gente precisa ir lá nos bloquinhos, fazer aquela fase para os bloquinhos amarelos.
pra ir, né, poder ir ali. Ou a gente pode não fazer os bloquinhos amarelos, mas passar por uma parte lá do checkpoint com o cogumelo. Isso tem que ser muito. Já tô vacinado. Vou correr aqui, show. Opa. Oh, boss. Pronto. Pronto, diretão, aqui não vai dar. Ufa, ai, né? Normalmente eu não uso muito save, né? Mas é a primeira vez que eu joguei, dei muito save. Isso aqui eu já tô mais habilidoso. Eu já tô até com vontade de cada fase eu passar esses saves, né? Ah, tá. Ô, bosta! Olha a merda que eu fiz, cara. Não, não tem necessidade disso. Não tem necessidade disso. Oh, bosta. Aí, ó. Porra. Aqui é fácil. Ele quer vir pra cá, ó. Já venho aqui, espero que não possa dar planta e pronto. Aqui com essa parte de cogumelo não vai dar, tá? Mas o negócio ali não vai dar de nenhum. Oh, vai, meu Deus. Aqui, ó, vai ter esse cara, esse carinha chato aí. Inferno. Quê? Ah, melhora. Só faltava ter dado save morrendo nos dois, né? Por que tá rodando? Ah, mas tá travado. Travado não, mas tá rodando. Cara, será que se no Frap eu colocar 60 FPS, eu vou poder jogar com 60 FPS? Eu acho que. Ah, mas deve melhorar aqui o desempenho do FPS do jogo, né? Aqui é o seguinte, já corre, já vem, pula e pronto. Beleza, pessoal, e já no próximo vídeo eu vou fazer essas duas fases. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Isso é. Fui, tchau, isso é. Agora eu já vou postar o vídeo.